I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje é com a nossa rotina matinal, porque eu sei que vocês gostam muito destas coisas. Já tinha feito a rotina noturna e agora vocês vão ver a nossa rotina matinal. E eu começo sempre por acordar um pouco antes das crianças, pelo menos aí uma meia hora antes, e isso já vai fazer toda a diferença na minha manhã. Toda a diferença, porque no lugar de acordar toda estressada ao mesmo tempo das crianças, assim, já acordo, já escovo os dentes, já lavo a cara, já faço a minha higiene matinal e já preparo as coisas para o Martim. Às vezes o Valentim acorda às 6 da manhã, porque o Valentim é muito imprevisível, né? Mas por isso eu tento acordar sempre por volta dessas 6, 6 e um quarto. Hoje, neste dia, correu muito bem, porque ele só acordou, eram 8. E então deu tempo de eu preparar-me a mim e de preparar as coisinhas do Martim. Estou aqui a fazer umas torradinhas para ele comer. Normalmente ele gosta de comer ou torradinhas de manhã com leite com um bocadinho de chocolate ou uns cereais. Neste dia ele quis torradas e é isso que nós estamos a fazer. Martinzinho já tinha acordado, já tinha ido fazer o seu xixi e agora é tempo dele comer. E eu de manhã deixo sempre ele comer a ver ou o iPad ou o telefone, porque depois, na hora do almoço, na hora do jantar, essas coisas são completamente interditas. O tempo é todo para nós. Depois eu começo também a preparar o leitinho do Valentim. Durante 6 meses eu vou ficar no congé parental, então eu não tenho que acordar o Valentim de manhã cedo. Ele só o leva à creche quando ele acorda. E ele só vai à creche 3 ou 4 horas de manhã quando eu tenho alguma coisa para fazer. Por exemplo, neste dia eu tinha roupa para passar a ferro. E vocês sabem que quando a gente não tem uma mãe, um pai por perto, né, os avós, fica bem mais complicado da gente conseguir fazer as coisas. Então a gente vai ter mesmo que só contar com a creche. Thank you.
enquanto o Valentim ainda está dormindo e o Martim está a comer, eu vou começando logo a adiantar o meu serviço. Já fiz a caminha do Martim, já orientei o quartinho dele. Agora estou aqui a arrumar o quartinho do Valentim, porque quanto mais cedo também me despachar, mais cedo vou buscá-lo à creche. Às vezes ele nem chega a ficar 3 horas, fica 2h30. Eu já estou logo lá para ir buscá-lo e é assim que eu organizo mais ou menos o meu tempo. Aqui estão as coisinhas do Valentim que ele vai vestir no dia de hoje. Eu deixo logo tudo preparadinho à noite para facilitar a minha rotina da manhã, que é sempre um stress. Agora não é tanto, como já disse, não estou a trabalhar, mas quando estou a trabalhar dá imenso jeito de deixar tudo preparadinho à noite. Sobra algum tempinho até o Martim ir apanhar o autocarro, e então eu de manhã, ou antes do Valentim acordar, ou depois, vou sempre um bocadinho, perco sempre ali uns 10 minutinhos, não mais do que isso, no computador para ver o meu canal, o Facebook e essas coisas todas. E agora eu até acho que neste dia eu estava também a tentar editar um vídeo, já estava a editar um vídeo que tinha. Não. Peço desculpa, estava a tentar publicar um vídeo que já tinha editado na noite anterior e estava também a ver aqui o jornal Bom Dia, a ver o que é que se passava por lá, porque como vocês sabem, ou quem não sabe, eu te faço vídeos em colaboração com o jornal Bom Dia também aqui no Luxemburgo. E agora vocês estão a ver aí o André a preparar a lancheira do Martim. A lancheira do Martim normalmente a gente prepara sempre à noite e normalmente é sempre o André que prepara. Vocês sabem porque eu já tinha dito num vídeo anterior, só que eu resolvi introduzir a lancheira no vídeo da rotina matinal para que vocês também tenham, sei lá, ideias para mandar aos vossos filhos. O Valentim, quando vai abrir a lancheira, ele fica muito contente quando vê lá os coraçõezinhos e essas coisinhas todas. Neste dia a gente fez um pãozinho com Nutella e cortámos com aquela forminha de coração.
Valentim já acordou e já está bebendo leitinho, né, filho? Sim, sim. Sim, sim, já está bebendo leitinho, coitinho. Disse, filho. Olha, cuidado que é para não fazeres porcaria, sim, filho. Pois fazes porcaria, filho. Já está? Boa, bebeu quase tudo. Estava cheinho. O chá, onde está a chá, filha? A chá é a Xuxa. Vamos à procura da chá? Onde está a chá? Está aqui, encontramos. Encontramos a chá. Está aqui. Põe a chá na boca, põe. Põe a chá na boca. Isso. Oi. Oi, agora vamos despachar para ir para a escolinha, filho. Sim. Cai, onde está a Sky, filho? Vai lá abrir a porta à Sky, vai. Vai lá abrir a porta à Sky. Vai lá, filho. Vai chamar a Sky logo na atraca, porque ela pula muito em cima dele e ele ainda está meio ensunado. Vá, ô. Vá. Boa. Olá. Olá, diz bom dia. Olha. Tumbala, tumbala, tumbalale. Tumbala, tumbala, tumbalale. Bebê bom. Já tinha ido levar o Valentim à escola, o Martim também já tinha abalado para a escolinha, e então eu comecei a fazer rápido as minhas coisinhas, tudo o que tinha para fazer, porque ainda tinha muita roupa para passar a ferro e isso iria-me ocupar aí umas boas 2 horinhas, pelo menos. E agora sim, aqui nesta altura é que eu estava a editar um vídeo para vocês, que era da casa organizada.
então foi esta a minha rotina da manhã. Espero muito que vocês tenham gostado. Já não consegui filmar a passar a ferro, aliás, até filmei. Pensei que estava a filmar, mas não estava a filmar nada porque a câmera já estava descarregada. E então depois já não deu para colocar aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande super beijinho para vocês. Muito obrigada por tudo. Tchau e até ao próximo vídeo.